E você sabe esse lugar onde nós estamos? O que é? É uma igreja. Então é diferente do que se nós estivéssemos lá no salão onde nós jogamos, praticamos esporte, né? Aqui tem a presença de Jesus. E Jesus, porém, além de estar presente aqui na igreja, ele também está presente no nosso coração. Então vamos dizer boa tarde para Jesus? Boa tarde! E além de dizer boa tarde, a gente faz assim para dizer boa tarde para Jesus. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vejam só, nós estamos aqui reunidos para celebrar a festa do Natal, né? Deixa eu perguntar para vocês, Natal significa o quê? Nascimento, né? Mas nascimento de quem? Não é nascimento do Papai Noel, não? Não, não é nascimento do Papai Noel, né? É nascimento? Não, é nascimento de Jesus. Então eu queria que vocês prestassem bem atenção agora, tá bom? Eu queria que vocês prestassem bem atenção agora. Eu vou dizer para vocês algumas palavras, eu vou contar uma historinha, né? Vejam só, Deus criou o ser humano, o homem, a mulher, só que o ser humano acabou fazendo muita maldade, muita coisa errada, né? Muita maldade, muita coisa errada. E daí, Deus, ele não podia ficar de braços cruzados. Ele queria que as pessoas pudessem voltar a ser pessoas boas, pessoas queridas, pessoas que fizessem o bem. Daí, sabe o que Deus decidiu? Ele disse: eu mesmo vou me tornar uma pessoa. Deus disse: eu mesmo, que sou Deus, vou me tornar uma pessoa. E para se tornar uma pessoa, ele tinha que fazer o quê? Tinha que nascer. Tinha que nascer. Como os bebês nascem, né? Então, Deus escolheu uma família. Essa família tinha uma mamãe. Essa família tinha um papai. Como é que é o nome da mamãe que Jesus escolheu? Maria. E como é que é o nome do papai que Jesus escolheu? José. É claro que tem um mistério aqui. Tem um mistério, porque Jesus nasceu dessa família e deram um nome para ele de Jesus. Porém, na verdade, o verdadeiro Pai de Jesus é o Papai do Céu. É um mistério, é um mistério, mas deixa eu ver se vocês entenderam. Deixa eu ver se vocês entenderam. Vocês são inteligentes, eu tenho certeza que entenderam. Por que que Deus quis se tornar uma pessoa, quis nascer um bebê? Por quê? Porque as pessoas estavam fazendo muita maldade. E ele disse: eu mesmo vou me tornar uma pessoa e vou ajudar as pessoas a se tornarem melhores. Então Jesus que nasce no Natal, pelo Jesus, ele veio nos ajudar a sermos o quê? Pessoas que fazem o bem. Vocês são crianças de Jesus ou são crianças ou não são de Jesus? São de Jesus, sim ou não? Sim! Verdade? Sim! Então vocês precisam ser crianças que fazem.
perguntar: no nosso mundo tem muita coisa errada? Sim. No nosso mundo tem muita coisa errada? Sim. Quem é de Jesus tenta melhorar o mundo. Quem é de Jesus tenta melhorar o mundo. Então, atenção, crianças. Às vezes, quem fica olhando só a televisão, pensa que Natal é só ganhar presente, que Natal é só ver luzinha brilhando. Mas não. Viver o Natal é dizer: eu sou uma criança de Jesus, eu quero ajudar o mundo a ser melhor. E quando você chegar em casa hoje, tem uns pais que estão aqui também, quando chegar em casa, tem que escutar bem o padre agora. Quando você chegar, olha a outra ali que não está escutando o padre. Quando você chegar em casa hoje à noite, precisa fazer uma pergunta para o papai, para a mamãe, para o vovô e para a vovó. Você vai dizer: papai, ou mamãe, ou vovô, ou vovó, você é de Jesus? E se ele disser sim, se ela disser sim, o que que vocês vão dizer? Então o padre disse que se você é de Jesus, precisa fazer o mundo ser melhor. Né? O padre disse que se você é de Jesus, precisa fazer o mundo ser melhor. Entenderam? Então o Natal não é só ganhar presente, só luzinha brilhando. Natal é ser crianças de Jesus. E crianças de Jesus são crianças que procuram fazer o mundo melhor. Não é verdade, vocês adultos que estão aqui presentes? Agora deixa o padre falar um pouquinho com os adultos. Nós que somos adultos sabemos quanta maldade tem no mundo, quanta coisa errada, quanta corrupção, quanta violência, né? E a sociedade está querendo tornar o Natal a festa do comércio, a festa do Papai Noel. Quem acredita em Deus, acredita que Deus enviou o seu filho para tornar o mundo melhor. E quem quer viver o Natal de verdade, precisa se perguntar: se eu acredito em Deus, se eu acredito em Jesus, o Filho de Deus, como é que eu torno o mundo melhor? Como é que as minhas atitudes fazem a minha família ser melhor, o meu bairro ser melhor, o meu trabalho ser melhor? Quando os filhos de vocês, os netos de vocês, hoje à noite perguntarem para vocês: papai, você é de Jesus? Mamãe, você é de Jesus? Pensem bem na resposta, porque dizer eu sou de Jesus, eu sou do Natal de Jesus, significa trabalhar por um mundo melhor. Tá bem? Então, Feliz Natal para todos vocês, mas um Natal de crianças e de adultos de Jesus. Tá bem? Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal! Yeah.
havia uma linda jovem lá em Nazaré, na Galileia. Esta jovem se chamava Maria. Estava feliz, ia se casar com o noivo José. Eis que um dia aparece diante de Maria um lindo anjo. Maria, assustada, não compreendia o que estava acontecendo. E o jovem disse: alegra-te, Maria, cheia de graça. Deus é contigo. Eis que conceberás e darás à luz a um filho. Ele será grande, será chamado Filho de Deus. Maria ficou preocupada e assustada, não entendia o que estava acontecendo e disse: como se fará isso? Sou jovem, não sou casada. Como isso acontecerá? O bondoso anjo disse: não temas, Maria. Não tenha medo. O Espírito de Deus descerá sobre ti. E o filho que vai nascer de você será grande entre todas as nações. Será conhecido como Filho de Deus. Maria, sem compreender muito bem, confiante em Deus, ajoelhou-se e disse: eis aqui a serva do Senhor. Cumpra-se em mim toda a vontade do Altíssimo. Deveria vir para a cidade natal para fazer um documento.
adiante, havia ali perto da manjedoura alguns pastores. Eles estavam também tocando as suas ovelhas. Nem imaginavam o que havia acontecido naquela noite maravilhosa. Os anjos observavam aquele grande acontecimento enquanto a cidade dormia. Então, um anjo se aproxima dos pastores e disse a eles: não tenham medo, hoje nasceu para vós o Salvador, na cidade de Belém. E o menino Jesus.
Seja rico, seja pobre, o velhinho
Cantem agora, crianças! Deixei meu sapatinho na janela do quintal. Papai Noel deixou um presente de Natal. Como é que Papai Noel não se esquece de ninguém? Seja rico, seja pobre, o velhinho sempre vem. Seja rico.